Mas o que está acontecendo aqui? Peguei os dois em flagrante adultério, senhor. Miruel. Não, não é bem assim. Eu posso explicar. Misericórdia, senhor. Confesso que vocês me pegaram de surpresa. Chamei você por um motivo, mas parece que vou ter que lidar com dois. José, aproxime-se. O que você tem a dizer sobre a acusação que lhe pesa? Embora esteja claro que essa mulher não é exatamente inocente. Eu era servo do senhor Potifar. E sua mulher me assediava. Tentou várias vezes. Me importunou com insistência. E quando eu recusei, me acusou de ter tentado me deitar com ela. É mentira! É mentira desse maldito! É mentira, soberano! O que você tem a dizer? Eu estava no quarto. Aí ele entrou, aí ele tentou. Ele que tentou! E você? O que tem a dizer? A questão está resolvida. Que a culpada seja levada. E a sentença pelo adultério cumprida. A não ser que você tenha alguma objeção, Potifar. Com relação ao amante, o castigo fica a critério do marido traído. Faça o que tiver que fazer, Potifar. Está liberado do palácio pelo resto do dia.